Estás a falhar. Estás bem? Certeza. Não sei, sinto-me sufocada. Como se merecesse algo de mal sem ter feito nada. Não estarás a ser demasiado dura contigo mesmo? Não. Não? Talvez. Sabes o que é que eu acho? Que uma cara tão bonita devia estar destapada. Achas que posso dar um jeitinho? Queres me pentear? Pode ser? Opa, vou ali para o banco. Olá. Posso? Podes. Chegas um bocadinho mais para trás. Sim. Sim. Costumas fazer penteados? Faço às vezes, a mim e às minhas amigas. Sim. Tem piada que isto está-me a fazer lembrar um conto que eu gosto bastante, que se chama A Cabeleireira. E no conto ela está precisamente a arranjar o cabelo a uma colega. Enquanto lhe conta coisas que se passaram na vida dela. Como, por exemplo, quando o tio abusou dela, quando era mais nova. Como quando matou o marido, com 29 golpes de tesoura, depois de ele lhe ter matado o filho. Ou até coisas como quando costumava dizer que sim, quando queria dizer que não. Coisas desse género. Ela dizia que sim, mesmo querendo dizer não. Costumas dizer que sim? Já não, só quando quero. Qual é a parte mais difícil de comer num vegetal? O quê? A parte mais difícil de comer num vegetal? Não sei. A cadeira de rodas. Ok. É a minha vez. O que é que acontece se fizeres um broche a um leproso? O quê? Iogurte de pedaços. Vamos para o inferno. Vamos todos. Por falar nisso, por acaso não tens um isqueiro? Tenho. Tens? Então arranja-me, por favor. Isqueiro. Isto é para quê? Vamos fazer uma macumba.
Tens de escrever o nome de alguém que tenha agido mal contigo. Temos aqui a água, o fogo, o ar. Estamos na terra. Prefiro perdoar. Ok. Como queiras. Mas há coisas que não merecem perdão. Há coisas que não merecem perdão. Que não merecem perdão. Achas que ainda vamos estar aqui muito tempo? Parece que sim. Tive uma ideia. Vais voltar do sítio onde tu vieste. Vamos fazer um desfile. E eu vou filmar. Um desfile? Aham. Opa, salta. Vá, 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 energia. Para ali. Estás a ver o que é uma dominatrix? Vamos fazer uso das botas que tens hoje. Ir a caminhar até aqui, poderosa. Ok? Ação! Não. Eu disse poderosa. Tens de me intimidar. Tens de seduzir ao mesmo tempo. Ok. Ok? Ok. Ação! Mais força no olhar! Ok. Força no olhar. Isso mesmo. Gosto do toque. As mãos dentro dos bolsos. Mãos dentro dos bolsos. Boa. Certo. Tens o último take agora. Tive outra ideia. Quando chegares cá, vais bater o chicote. E eu quero ouvir o som. Ok? Anda lá. Ação! Tchau! Belo som! Intimida! Estás a ver? Podes fazer isto outra vez, mas este lugar não é o melhor. Olha, vamos para ali. Bora? Anda. Gonçalo, volta aqui. Gonçalo, vem para aqui. Gonçalo! Volta para aqui! Fui eu que criei o jogo! Não foste tu! Este jogo é minha criação! Tu não vais receber o prémio! Gonçalo!